Hoje é dia de mostrar a minha cantoneira. Ali nós temos um filtro dos sonhos. Aqui, um azulejo que é preso em um tripézinho de plástico. Super Mario que eu ganhei de uma empresa de lanches. Aqui é madeira. Um Buda com três incensos que eu ainda não acendi. Eu nunca acendi incenso aqui onde eu moro. E embaixo nós temos plaquinha do YouTube com um sofazinho apoiado. Que aparentemente esse sofazinho aqui ele parece um, um que tem no prédio. Essa plaquinha eu ganhei na abertura do YouTube Space Hill. Aqui nós temos a nossa plaquinha da Nimo que eles me deram, plaquinha do YouTube de 100 mil inscritos e mais para baixo nós temos o famoso Gurgel que é um carro e uma placa de estacionamento permitido para ele. E você me mostra a sua cantoneira, me marque no Instagram que eu vou republicar. Eu quero ver o que tem aí na sua cantoneira no seu armário. E você, já mostrou a cantoneira hoje?